todos! Tudo bom? Eu sou o Violeiro Júnior da Viola e eu tô aqui hoje para lembrar vocês que a partir do dia 26 de fevereiro temos o Fevicon Lab Festival Violando Conceitos. Como vocês podem ver, eu já tô aqui ensaiando, esquentando. Vamos dar uma olhadinha nos outros convidados, o que que eles estão fazendo? Já está esquentando os dedos para o festival. Lembre-se, a partir do dia 26 de fevereiro, dia 26, 27, 28 de fevereiro, dia 5, 6 e 7 de março, a partir das 19 horas no meu canal do YouTube, www.youtube.com/JuniorDaViola, com dois L's, com meus amigos Letícia Leal, Leandro de Abreu, João Araújo, João Paulo Amaral, Ricardo Vignini e Wanderson Lima. Te espero lá. Vem comigo.